Depois do programa de hoje, de repente, eu não sei o que vem por aí, porque, né? Esse Caetano aí, tá todo mundo falando que hoje ele vai mostrar os boi, a boiada, vai mostrar aquele negócio todo. Olha, eu tô aqui aflito. Tô aqui aflito, esperando, Fernandes, porque que até agora acha? Ele só falou, eu quero ter provas. O que você acha disso, demorou? Ah, eu acho bom, né? Acho que a pessoa tem que provar o que ela fala. Cê... E eu tô ansiosa. Rui, eu acabei de roer todas as minhas unhas aqui. Você é muito ansiosa, Deborah. Ah, não pode não ser dá. Assim. Não dá. Ué, ele vai mostrar a fazenda dele, mostrar, sei lá, os boi. As galinhas. As galinhas, cavalo. Frango. É? Será peixe. Que ele tem... Você acredita que ele tem tudo isso mesmo? Ah, eu acho que sim. É? Eu acho que tem. Você acha que o mas Caetano... assim, ele tem que provar, ele tá falando até agora, mas eu acho que tem sim. Você sabe que nós conseguimos isso, né? Então, eu não sei, eu tô super ansiosa que você pra saber que, o que, que vocês que você acha hoje? Que o Flávio não consegue? O Flávio conseguiu, falou pra mim, ó, Hernandes, fizemos uma parceria lá da TV Norte, lá do Iapoque, porque é longe, rapaz. Longe, né, Hernandes? Como vocês conseguiram? Olha, só pra ir até lá, eu vou falar uma coisa pra você, pra ir até lá, só se tomar aquela gasolina de avião. Que o Tony tomou, mas que o Zé tomou. Senão não vai. Chegou a hora. É isso, Flávio Zani. Deixa eu... Calma, não precisa vir aqui ainda. Não precisa vir aqui porque eu vou consultar o Flávio. Eu queria assistir daí, né? Eu quero consultar o Flávio. Flávio, Flávio. Como é que tá aquela história da fazenda aí do rapaz aí? Como é que chama? Do Caetano Boiadeiro aí. Como é que tá? A matéria está prontinha. Tá pronta? Pronta, pronta, pronta. Tá tudo certo? Tudo certo. Ótimo. Ótimo, ótimo. Então demorou, vem pra cá, demorou, vem pra cá. Já que tá tudo certo. Ai, então, meu Deus, tô ansiosa, Hernandes. Vou te chamar aqui, o Flávio falou. Cadê? Que tá tudo certo. Gente, nós vamos assistir juntos agora. A matéria está pronta, o Flávio já falou. O Caetano apareceu, ganhou muito espaço aqui no programa, porque ele é apaixonado por essa moça. Ele é apaixonado pela Demorou. E ele quer juntar os trapos com você. E eu também. Ele falou. E você também. E ela tá toda, feliz da vida, arrumou um pretendente. E pelo que a gente percebeu, o Caetano gosta muito de ostentar. Quer ver? Ele disse o seguinte, que ele é rico, olha só, milionário, diz que tem boi, vaca, cavalo. Até hoje a gente nunca viu. Só por isso, a cara desses bichos. Eu já fiquei apaixonado. Já tá apaixonado por isso. Então, nós temos uma parceria forte aí com o SBT do Norte, o SBT no interior e o SBT do Norte. E vamos embarcar rumo à fazenda Nossa Senhora das Alianças. Até a fazenda. É sugestiva no nome. Porque, remete a casamento. Porque é casamento, aliança, né? Aliança. Onde vive o Caetano Boiadeiro? Como é que é o nome dele completo? Caetano Boiadeiro dos Reis. Caetano Boiadeiro dos Reis. Então, segura o coração, Demorou. Tá caindo, vamos conhecer a riqueza desse, como é que eu digo, pretendente de ao peso. Seu coração e de muito peso e de muito valor. Vai. Eu tô muito emocionado, feliz, né? Nunca vi tanta coisa assim de luz. Essa luz não ligaram a energia aqui não, né? Meu nome é Caetano Boiadeiro dos Reis. Sou pecuarista, muito rico aqui na região. E eu tô apaixonado pela Demorou. Boiadeiro dos Reis assiste ao Bem na Hora pelo Facebook, direto de Oiapoque, no Amapá. Primeiro ele enviou duas fotos para tentar seduzir a Demorou. Como não deu muito certo, ele participou ao vivo do programa, através de um link da fazenda dele. Eu quero se casar com você. Estou apaixonado. Só cheirosa. Reclamando da tampa da panela? É casamento. Eu sou a tampa da sua panela. Você é a tampa da minha panela, então? Eu vou até ajoelhar aqui pra pedir casamento. Que coisa linda. Sério esse negócio, viu? Você devia ajoelhar também. Não, eu não. Ele quer o homem. Casar comigo. Ah, tá. Então vai. É.
Ah, faz o pedido. Então, quer casar comigo? Estou à sua disposição. Case comigo. Você vai ter muito, muito, muito gado, muita terra no seu nome. Com essa participação, o Caetano ficou famoso e coisas inesperadas começaram a acontecer. O meu telefone começou a tocar aqui, umas raparigas querendo graça comigo aqui. Eu já desliguei na cara, bloqueei um monte de gente, já tô bravo. Eu quero, eu tô apaixonada pela Demorou, é você que eu quero, Demorou. Essas franguinhas me enchendo o saco agora. De tanto cantar de galo, uma imagem chegou anonimamente à nossa produção. Será que Caetano já tem uma namorada e viu na Demorou uma amante perfeita? Ele precisou voltar ao vivo no programa para explicar esse vexame. Agora você tem a oportunidade de se explicar. Eu vou se explicar. Eu vou chegar mais perto. Isso. Vou chegar mais perto, mais perto, mais perto. E vou explicar pra você. Essa pessoa que eu tava na foto, que foi um sem vergonha que tirou. Ela sabe é o quê, quem que ela é? Ela é o quê? É a minha funcionária. Minha funcionária, ela é a dona Kita. Kita? É muito bem casada com o seu Peri. Eles cantam aqui. É, a dona Kita e o seu Peri. Sabe o que eles cantam? O quê? Sertanejo, modão. Eles têm uma dupla, você chama Peri e Kita. É dupla sertaneja. Então qualquer não tem hora, nada a ver aquela foto. Deu oportunidade, eu levo eles aí. Olha nada, só. Meu anjo. Eu sou apaixonado por você. Você acha que eu vou ficar aqui dando a cara pra bater e ficar com outra? Até parece. Jamais que eu faria isso com você. Para provar suas intenções, na semana passada, o Caetano enviou um presente para Demorou. Um vestido de noiva confeccionado por madres costureiras de Paris. Ele mandou um vestido de noiva gente, pra você. Gente, é mentira, Hernandes. Não acredito nisso. Gente, que lindo. Olha só. Eu tô passada. É de marca ainda. Ah, Hernandes, será que ele... Parece... Isso é muito caro. Não, parece que foi caro. Feito pra mim, gente. Olha isso aqui. Nossa. E na frente tem umas coisinhas que brilham aí. O que, que é isso? Isso deve ser muito caro. Isso né? Aqui é cristais. Isso são embaixo, cristais. Essas penas aí. Não são plumas. Plumas, plumas. Gente, que lindo, que ó. Que é isso? Dá uma desfilada. Aí. Que é isso? Muito lindo, Demorou. Ai, gente, tô apaixonada. Ué, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu sou rico, tá bom? Muito rico, milionário. Eu tenho mais de 50 mil cabeças de gado, tá? Gado Nelore, esses gado bom aí pra comer, quem gosta de comer, churrasco aí. Você também tá comendo carne minha por aí, viu? É, da minha marca aqui, é. Aí eu tenho cavalo, eu tenho dois jatinhos. Eu tenho caminhonete, carro importado. Eu tenho casa na praia, mas não sei nem por quê. Porque eu não gosto nem de praia, sabe? Aquela goeira, ela moiando tudo. Eu gosto de ficar com o pé descalço no mato. Sentir a terra nas unhas. Eita! E espero que a Demorou goste desse lugar lindo, maravilhoso aqui, viu? Esses lugares onde eu deixo os cavalos por aqui, ó. Essa coisa linda que eu cuido, né? Tem muita gente que trabalha aqui pra mim. Ó, pro lado de lá, bando de lá tem os boi, né? Que não pode deixar também misturada aí, né? É boi fica no lugar e o cavalo fica em outro lugar. É, eu não sei, nem, eu não sei nem mais quantos hectares eu tenho de terra por aí, quantas... Como que fala, cinegrafista? Arroba não, arroba é quilo. Como que é? Eu confundo a roupa, que eu vendo boi também, vendo terra também. Então, embananei, foi tudo agora aqui, viu? Esse lugar que vocês estão vendo atrás de mim aqui, ó. Esse lugar aqui é onde os veterinários que trabalham aqui, eles traem o cavalo para dar uma olhada, para ver as patinhas dos bichos, ter a temperatura, sangue, né? Cavalo que faz torneio, é cavalo caro. Então tem que ser bem cuidado, né? Ir pra banda de lá, onde que eles dormem, que eles ficam na conchego lá, os meus bichinhos bem cuidados aqui, viu, na minha fazenda. Olha, vou falar pra você, um dia eu tava aqui, com o controle mudando de canal, vem pra lá, vem pra cá, daqui a pouco chamou atenção no SBT, ou bem na hora. Falei, nossa, ele quer bem na hora mesmo, ele começa na hora certinho. Aí tem aquele moço lá, o Hernandes, né? Arlo Hernandes.
Aí daqui a pouco ele comecei a chamar atenção, daqui a pouco ele me chamou uma menina lá pra apresentar junto com ele. Eu falei, não acredito. Que é essa moça aí? Nossa, meu número? Aí já de lá pra cá eu comecei a ficar ligadinho no programa, andei mandando mensagem, umas cartinhas, porque eu gamei pra esse amor à primeira vista. Eu gosto dela quando participa lá e conta as piadas com o Carinane, todo mundo ri. E isso é uma diversão, a alegria do meu dia fica diferente quando eu ouço ela mostrar a roupa dela, que ela vai no programa, as palhaçadas lá. Nossa, isso eu tô apaixonado, eu fiquei fascinado por ela por causa disso. Ah, ela é uma gracinha, essa menina é um anjo. Nossa, eu gosto muito dela e tomara que eu vá logo pra ir pra São Paulo, né? Meu sonho é de ficar na frente do padre e lá olhando pro lado do fundo, por detrás, vendo ela chegar toda bonita de noiva desse vestido que eu mandei pra ela. Ai, meus olhos chegam a emocionar, gente. Ai, eu sou apaixonado por essa mulher. O meu sonho é poder viajar. Eu conheci outros países com ela, que eu nunca saí dessa cidade. Só ganhando dinheiro. Ai... Eu sou apaixonada por ela. O bobo encontrou com a boba, começaram a conversar. O bobo falou pra boba, eu tô querendo casar. E a boba respondeu, não é só você que tá. Você tá, eu também tô, nossos planos tão iguais. Ah, tomara que demorou, aceite meu pedido de casamento, viu? Poxa vida, eu ia ficar muito feliz. Oh, tomara que esse pessoal da TV colabore. Passa a cabeça dela pra acreditar no meu amor por ela, viu? Eu quero muito se casar com essa mulher. Eu durmo, acordo pensando nela o tempo todo. Demorou. Demorou? Acabando essa quarentena, eu vou pra São Paulo pegar você, pra você vir morar comigo aqui em Apoque, porque eu te amo, sou apaixonado por você, meu anjo. Eu te amo você, meu anjo. Eu não sei por que razão, gente pouco quer casar. O bobo junto com a boba não gosta de passear. O bobo anda tossindo, nem não vai mais trabalhar. A boba disse pra ele, nem que tussa não faz mal. Eu tô de queixo caído. Demorou, não tô acreditando no que eu vi. Nem eu. Mas tem uma coisa, Hernandes. Quando a esmola é demais, o santo desconfia, viu? Eu vou falar a verdade pra você. Eu vou ter que conversar com meu pai e com a minha mãe, porque eu sou fácil e eles me orientam. Tudo bem, mas... O Caetano é rico demais pra mim. Mas você precisa mostrar essa matéria. Ele é podre de rico, eu sou podre de pobre. Porque você viu o gado, a fazenda do homem? Ô, Hernandes, mas então não era mentira. Mas sabe o que eu fiquei mais impressionada? Ah. Ele pensou em mim e eu apareci na matéria. Você apareceu. De repente você tava lá. Esquisito, né? Incrível isso. Olha, sei lá, demorou. Bom, vamos devagar. Eu acho que é bom a gente respirar, tomar uma água. Eu também acho. Eu vi que ele tava sonhando ali com você. Eu acho que isso até te assustou um pouco, né? Ah, eu fiquei assustada. Tô bem assustada. É, a gente fica assustado mesmo. A gente fica... Inclusive comigo no sonho, né? É. Porque eu não sou daquele jeito. Pois é. Não parece nem você. Não dá pra entender o que aconteceu. Vamos fazer o seguinte. Toma uma água, que eu sei que o choque foi muito forte pra você. E você é a maior contadora de piada desse Brasil. Você viu que eu tô te agradando, porque agora você vai ter um dote aí. Você viu o tamanho do dote, né? Então vamos pro intervalo. E nós voltamos já. Vai lá.
Eu tô achando meio estranho tudo isso, mas eu gostaria de rever o sonho que o Caetano teve. Dá pra passar de novo? Só um sonho, né? Vamos ver o sonho de novo? Você já viu? Não, vamos lá. Vamos dar uma olhadinha no sonho do Caetano. O bobo encontrou com a boba, começaram a conversar. O bobo falou pra boba, eu tô querendo casar. E a boba respondeu, não é só você que tá. Você tá, eu também tô, nossos planos tão iguais. Eu não sei, eu tô achando que o Caetano achou que ele ia te impressionar com esse negócio. Gente, mas ele sonhou comigo, né? E filmou isso. Eu não sei, não sei. Mas eu acho que o tiro saiu pela culatra. A pessoa que tem dinheiro consegue até fazer isso. Gente. Pois é, pois é. Você tem um fim de semana pra pensar em tudo isso. Eu acho que segunda-feira você fala pra gente se você vai querer continuar essa história ou parar por aqui, combinado? Ó, o rapaz já veio. Já se demonstrou, olha, demonstrou interesse em você e muito. Então não tem agora mais dúvida. Ostentou, né? Ostentou. No último grau. Agora é você, Hernandes, que decide. Eu acho que vou fazer igual a moça do caos, viu? Se ele quiser que ele venha morar aqui. Olha, eu vou ter que pensar esse final de semana, falar com os meus pais e eu não sei qual que vai ser a minha resposta pro Caetano, não, viu? Vixe! Então, gente, a semana que vem a gente vai voltar nesse assunto aqui pra saber se você aceita mesmo o Caetano ou não. Porque mesmo que ele esteja longe, de repente dá pra fazer aí o casório.